اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, um dos companheiros do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, diz: Sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ouvi o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam a dizer: Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihuhu fid-din. Aquele a quem Allah deseja o bem, dá-lhe a compreensão no din. Muawiya ibn Abi Sufyan, um dos companheiros do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, relata-nos este hadith. E ele diz que ouviu o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wasallam a proferir estas palavras: Man yuridillahu bihi khayra yufaqihuhu fid-din. Aquele a quem Allah deseja o bem, man yuridillahu bihi khayra. O hadith revela que quando Allah subhanahu wa ta'ala quer abençoar o seu servo, quer conduzir para ele aquilo que é bom, Allah dá-lhe uma coisa: yufaqqihuhu fid-din, dá-lhe a compreensão dentro do din. Estimados irmãos, depois do imã em Allah, não existe uma dádiva melhor do que compreender os desígnios de Allah, do que compreender o Islã. Este Islã que nós recebemos e do qual nos identificamos hoje tem regras, tem objetivos. Nós temos que nos esforçar para compreender esse Islã, porque se não compreendermos, então não vamos poder transmitir o Islã àqueles que ainda não conhecem. Porque o árabe diz: Faqidu shay'i la yu'ti. Aquele que não tem nada não vai dar absolutamente nada. Quem não tem, não pode dar, porque não tem. E no caso do Islã, se você não compreende o Islã, não vais poder transmitir ou ensinar o Islã, porque você próprio não compreende. E qual é a forma eficaz para compreender o Islã? É através do sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Porque ele, o Nabi alayhi salatu wassalam, foi a tradução fiel da mensagem do Islã contida no Coran al-Karim. Não é por acaso que quando alguém perguntou a Aisha radiallahu anha acerca do comportamento do Nabi alayhi salatu wassalam, ela respondeu nos seguintes termos: Kana khuluquhu al-Qur'an. O comportamento do Nabi alayhi salatu wassalam era o próprio Qur'an. Isto é, o Nabi alayhi salatu wassalam, na sua maneira de ser, na sua maneira de estar, no seu comportamento, era uma tradução fiel dos ensinamentos do Qur'an al-Karim. Então nós precisamos conhecer o Islã através do sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, e ao mesmo tempo compreendemos o sunnat através do Coran.
são as duas fontes que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos deixou antes de deixar este dunya. Quando disse: "Taraktu fikum ma intamassaktum bihi lan tadillu ba'di." Deixei para vós algo. Se apegarem a ele, jamais se desviarão. O que é? Kitab Allah wa sunnati. É o livro de Allah e a minha tradição, o meu sunnat. Estimados irmãos, compreender o Islã. O Islã tem princípios, tem objetivos. A metodologia de ensinar o Islã, qual é? Quando voltamos para este mesmo hadith de Muawiyah ibn Abi Sufyan, o que o Nabi alayhi salatu wasalam diz? Man yuridillahu bihi khayran, aquele a quem Allah quer o bem, yufaqihuhu. O que é que significa yufaqihuhu? Yufaqihuhu deriva da palavra fiqhun. E fiqh, na língua árabe, antes de irmos para o sharia, a palavra fiqh, linguisticamente, significa compreensão. Uma compreensão profunda, uma compreensão integral, uma compreensão abrangente. Os hipócritas em Medina, quando voltavam com o Nabi sallallahu alaihi wasallam da batalha de Bani al-Mustaliq, aconteceram coisas. Então, o líder dos hipócritas em Medina, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, proferiu palavras e disse: "La irraja'na ila al-Madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall." Quando nós regressarmos a Medina, quando chegarmos em Medina, o mais honrado, referia-se a ele, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, o mais honrado vai expulsar de Medina a pessoa mais humilhada, referia-se ao Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. E quem ouviu estas palavras foi um miúdo muçulmano, que depois transmitiu ao Nabi alayhi salatu wasalam. Vejam só, quando chegarmos em Medina, o mais honrado vai expulsar o mais humilhado. O mais honrado aqui, na ótica de Abdullah ibn Ubay ibn Salul, era ele mesmo. E o mais humilhado era o Nabi alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala revelou Surat al-Munafiqun falando deste incidente. E disse: "Yaqulun", eles dizem, "la irraja'na ila al-Madina", quando nós regressarmos a Medina, "la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall", o mais honrado expulsará o mais humilhado. O versículo não para por aqui, estimados irmãos. E este versículo está no Surat al-Munafiqun. Vamos acompanhar. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ. Porque o início deste versículo diz, eles diziam assim: "La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu." Peço desculpa, este é o primeiro versículo, antes do versículo que recitamos, do Surat al-Munafiqun. Eles diziam assim: "La tunfiqu", vocês não podem dar aos companheiros de Muhammad alayhi salatu wassalam. O que é que vai acontecer? Porque se vocês privarem os vossos bens, vão deixar de lhes dar, eles vão se sentir necessitados e vão sair da vossa terra, vão procurar por outra terra. O que é que isso queria, significava? Boicote econômico. Então, vamos privar
O profeta com os seus companheiros não vão receber nem nada de nós, nem sequer donativo. Porque se assim acontecer, eles vão se sentir à rasca e vão procurar por uma outra terra. Então Allah, em resposta, disse: وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. A Allah pertencem as fontes dos céus e da terra, as fontes do rizq, tanto nos céus como na terra, estão nas mãos de Allah. Agora, os munafiqun não percebem isto. Eles pensam que têm poder econômico capaz de fazer com que os muçulmanos abandonem o Nabi alayhi salatu wassalam. Mas Allah, em resposta, está a lhes dizer que não, eles não são os detentores das fontes do rizq nos céus e na terra. Quem é detentor das fontes do rizq nos céus e na terra é Allah. E o que se passa com os munafiqunos? Eles não percebem este princípio. Por isso Allah disse: walakinnal munafiqina la yafqahun. Mas os hipócritas não compreendem. Já viram a palavra fiqh aqui? Significa compreensão. Porque se a palavra fiqh for apenas o conhecimento das regras de wudu, salat, zakat, neste versículo, o que é que Allah queria dizer? Queria dizer que os hipócritas não sabiam fazer o wudu, não conheciam o salat, não era isso. O que eles não sabiam, o que eles não compreendiam, é que Allah é que é a fonte de todo o poder nos céus e na terra, não são os seres humanos. Então você não deve se humilhar diante de uma criatura por causa do risco que só Allah pode te dar. Não pode. Então aqui, man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din. Então a palavra fiqh no din, aqui a compreensão no din, a palavra fiqh significa compreensão. E esta compreensão será referida no final do surat al-Isra, mas já com um outro termo, que é hikmah. Hikmah, estimados irmãos, muitas vezes traduzimos por conhecimento. É verdade que hikmah é conhecimento, mas é uma parte do conhecimento. Aliás, o conhecimento é uma parte do hikmah. Hikmah é uma palavra abrangente. Hikmah, outras traduções, seria, por exemplo, a palavra prudência. E aí perguntamos, o que é prudência? Prudente, estimados irmãos, mesmo na língua portuguesa, prudente é aquela pessoa dotada de conhecimento e experiência, que sabe colocar cada coisa no seu devido lugar e no momento certo. Hikma é isto. É ser prudente. Uma pessoa que sabe que tem que chegar à manhissa amanhã e depende do transporte público, e que este transporte público parte de Maputo às 5 da manhã. Transporte parte às 5. E ele acorda precisamente às 5, depois vai, apanha o transporte, já foi. E diz: bom, como já foi, vou andando a pé até chegar Manhissa. Este é prudente? Não. Este vive na ilusão. Porque prudente é aquele que prepara as coisas antes que elas aconteçam. Esse aqui é prudente. Hakim é esse. E Allah subhanahu wa ta'ala, quando manda os muçulmanos para chamarem as outras pessoas para o Islam,
Ele próprio diz, deve ser com hikmah. Udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Convoca as pessoas para o caminho do seu Senhor através de quê? Do hikmah. Então, o que é hikmah no processo de da'wa? Hikmah no processo de da'wa, estimados irmãos, é além de conhecer o Islam para o qual você está a convidar as pessoas, é preciso conhecer as pessoas que você quer convidar para o Islam, as suas preocupações, as suas aflições, as suas ansiedades, o seu nível de conhecimento. Isto tudo é importante. E estabelecer laços de amizade. Sabem, estimados irmãos, um da'wa é mais fácil quando usa o veículo da amizade do que quando vem de uma pessoa que eu próprio não conheço. Sempre recebo com desconfiança. Então, cada um de nós, se na zona onde vive, ele promove este lado do Islam, toda a gente sabe que, afinal de contas, é muito bom ter um vizinho muçulmano. Porque um vizinho muçulmano é aquele que ajuda o pobre, é aquele que ajuda o vizinho, é aquele que está sempre ali para os outros. As pessoas vão ganhar confiança. Amanhã, quando você for chamá-las para o Islam, nem sequer vão te perguntar prova. Já sabem que não. O comportamento deste, nós aceitamos. É assim que o nosso Nabi alaihi salatu wassalam era. Quando os árabes disputaram em Mecca quem deveria colocar a pedra negra no Al-Kaaba, no seu devido lugar, Al-Hajar al-Aswad, o que eles disseram? Disseram assim: bom, vamos deixar amanhã de manhã a primeira pessoa que entrar para este local do Al-Kaaba, esse mesmo é que vai servir de árbitro. A primeira pessoa a entrar foi o Nabi alaihi salatu wassalam. O que os árabes disseram? Hada al-amin qad radinahu. Este fiel, então nós aceitamos a sua arbitragem. Que tal se o Nabi fosse uma pessoa rude, uma pessoa arrogante? Iriam aceitar? Naturalmente que não. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam mostrou isso. Quando chegou, disse assim: olha, de cada tribo que venha um elemento. Colocou um lenço, colocou a pedra. De cada tribo que venha um representante. E todos eles carregaram ao mesmo tempo até o local. E assim o Nabi alaihi salatu wassalam evitou que houvesse derramamento de sangue. Agora, é assim que nós hoje somos? Não. Nós, para expandirmos o Islam, usamos a violência. Não sei em que momento a violência fez parte dos meios de da'wa no Islam. Não está certo. Estimados irmãos, o que está a acontecer nos nossos dias é demais preocupante. Algumas pessoas pensam que para se ser bom muçulmano tem que se viver numa ilha isolada só de muçulmanos. Não se misturam com os outros. Mas isto, no fundo, também, além de ser impraticável, revela também fraqueza de imã. Significa que você não se confia no seu próprio dine, porque quando convives com as pessoas, você dissolve como sal, não consegues ter determinação. Então precisas de isolamento para que não percas o teu estatuto de muçulmano. Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhuma, num hadith registrado por Imam At-Tirmidhi, diz o seguinte: Al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum. O crente que se mistura com as pessoas, não é? E tem paciência até do mal que vem dessas pessoas, do mal que lhe atinge vindo dessas pessoas, a'azamu ajran, tem maior recompensa
من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Do que aquele crente que não se mistura com as pessoas, nem sequer tem paciência do mal que vem dessas pessoas. Então significa que neste processo de da'wah, você vai encontrar pessoas de diferentes maneiras de pensar, diferentes maneiras de agir, diferentes maneiras de comportamentos. Então tens que te preparar para sofrer esses embates. Estimados irmãos, se logo na primeira hora os ânimos fossem derrotados porque alguém falou mal dele, eu acho que hoje não teriam nenhum ânimo em cima do mimbar a dirigir-vos palestras. Não teriam. Cada um de nós teria sentado em sua casa. O que é que nos impede de fazer isso? É a responsabilidade que Allah colocou nos nossos ombros em relação a este din. Estamos cientes que este caminho não é fácil. Este caminho, você vai receber nomes pejorativos. As pessoas vão forjar mentiras contra ti. Ninguém vai te perguntar. As pessoas não te conhecem, nem te perguntam, mas começam a falar de ti por tudo quanto é canto. E chamam isso de nasiha, chamam isso de da'wa. Allah sabe que não é da'wa nenhum. O nosso objetivo é este din. Estimados irmãos, a maneira como nós devemos transmitir este din para as pessoas tem que ser uma forma violenta, como quem diz: olha, eu só te trazer o Islam, mas só tens dois caminhos. Ou aceitas o meu Islam, ou vou te violentar. Vou te matar. O Nabi alguma vez já fez isso? Nunca fez. Não podemos confundir. Quando o Coran al-Karim fala de jihad, quando o Nabi alayhi salatu wassalam empreende o jihad, é preciso entender o contexto. Jihad é uma palavra muito ampla. Significa todo o esforço que qualquer pessoa faz em prol do din. O Nabi alayhi salatu wassalam, quando recebeu a mensagem, não pegou na espada, andou aí a matar as pessoas, a cortar o pescoço das pessoas. Ou aceita, ou vou te matar. Não fez isso. Mas hoje nós estamos já a viver este discurso violento em que um muçulmano joga a palavra de kufr para outro muçulmano, dizendo que os ânimos de hoje já se desviaram do din, são kafires. E esta pessoa esquece-se de um princípio importante, que esta palavra kufr é das poucas palavras que, quando é lançada, deve atingir um alvo, nunca cai no vazio. Quando você diz para o seu irmão, man qala li akhihi ya kafir, aquele que disser ao seu irmão, oh kafir, se realmente aquele for kafir, a palavra vai lhe atingir. Agora, se não for kafir, o que é que vai acontecer? A palavra cai no vazio? Não. O Nabi diz que volta para a pessoa que proferiu. Você, quando me chama de kafir, tens que ter certeza que realmente eu sou kafir. Porque, de contrário, esta palavra há de voltar para si mesmo e você passa a vida como kafir, mas iludido, pensando que é muçulmano. Temos que ter cuidado. Isso é uma palavra perigosa. Como é que você vai chamar de kafir alguém que diz La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Então, estimados irmãos, aqui neste ponto, o Nabi alayhi salatu wassalam e o próprio Quran está aí: Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah. Convoque as pessoas para o caminho do seu Senhor através de hikmah, sabedoria, conhecendo as pessoas, dialogando com as pessoas. E hoje temos irmãos que fazem da'wa, mas não querem dialogar com as pessoas. Eu não sei que tipo de da'wa é este. Diálogo, não aceitamos. Porque tu
Tens que aceitar que eu estou na verdade e o que eu digo é verdade. Não admite que alguém lhe diga que estás errado. Então, isto é perigoso. Um muçulmano, estimados irmãos, não odeia as pessoas. Antes, pelo contrário, ele sente pena das pessoas. Ele deseja a salvação das pessoas. Um verdadeiro muçulmano é aquele que está preocupado para não ver as pessoas a irem para o Jahannam. Era assim que o Nabi alaihi salatu wassalam, era o comportamento do Nabi alaihi salatu wassalam, preocupava-se muito com as pessoas. E o Nabi era gentil ao falar com as pessoas. Até tinha um vizinho judeu que, quando adoeceu, o Nabi foi lá visitar. Mas na compreensão de certos muçulmanos, aquilo que o Nabi fez estava errado. Não podia ir visitar porque é judeu. Por isso mesmo, em Medina, quando estava a passar janaza de um judeu, o Nabi levantou, em sinal de respeito. Os sahabas pensaram que o Nabi não sabia de quem era o janaza. E disseram, Ya Rasulallah, innaha janazatu yahudi. Esse janaza, tu levantaste por causa desse janaza. Esse janaza é de um judeu. Então estás a levantar por quê? O Nabi alaihi salatu wassalam respondeu desta forma, Alaysat nafsan. Sendo um judeu, não é uma alma, criatura de Allah? Vejam só o que é que o Nabi nos ensina. Sim, ele é judeu. Quem vai lhe julgar é Allah. Agora, está a passar o seu janaza, não me posso levantar em sinal de respeito? O Nabi logo corrigiu isso. Já viram, estimados irmãos? Mesmo estas pessoas que hoje não conhecem o Islã, será que nós muçulmanos já fizemos de tudo para fazer chegar este dia a eles? Imaginem que no dia do juízo final, eles, quando forem interrogados por Allah, deem esta desculpa dizendo, Ya Allah, não podes nos castigar, porque estes muçulmanos a quem tu confiaste esta mensagem não nos fizeram chegar. O que é que nós vamos responder perante Allah? A convivência pacífica entre pessoas, mesmo até de diferentes crenças, é um ensinamento deste din. Estimados irmãos, reparem uma coisa. Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, no tempo em que era khalifa, ele tinha um governador chamado Malik al-Ashtar. Certa vez ele chamou, escreveu-lhe uma carta a ensinar-lhe como governar as pessoas. Ele era um muçulmano. Diz-lhe assim, a carta é longa, eu só vou tirar a parte que nós precisamos aqui no nosso bayan. Diz, wa ash'ir qalbaka ar-rahmata lir-ra'iyati wal-lutfa bihim. Faça com que o teu coração seja misericordioso para com o teu rebanho. Wallutfa bihim. Quer dizer, governa-lhes com benevolência. Wala takunanna alayhim sab'an dariyan taghtanimu aklahum. E não deves ser para eles como um leão selvagem, violento, que só procura devorá-los. Infelizmente, entre nós, queiramos ou não, temos muçulmanos deste calibre, selvagens, violentos. Mas isto não deve ser. وَلَا تَكُنَنَّ عَلَيْهِمْ سَبْعًا ضَارِيًا تَغْتَنِمُ أَكْلَهُمْ فَإِنَّهُمْ صِنْفَانِ. Porque eles, o teu rebanho, são dois tipos de pessoas que você vai encontrar. إِمَّا أَخُلْ لَكَ فِي الدِّينِ. Ou um irmão teu no din, ou nadhirun laka fil khalq, ou um teu semelhante na criação. Ali ibn Abi Talib é quem ensina isto. E estas palavras de Ali estão registadas num livro famoso chamado Nahjul Balagha,
que traz os discursos de Ali ibn Abi Talib, no volume 3, página 84. فَإِنَّهُمْ صِنْفَانِ. Eles são dois tipos. إِمَّا أَخٌ لَكَ فِي الدِّينِ. Ou é teu irmão no din, tem a mesma crença, é um muçulmano como tu, trata-lhe com benevolência. Ou então, وَإِمَّا نَظِيرٌ لَكَ فِي الْخَلْقِ. Ou é teu semelhante na criação, é um ser humano igual a ti, trata-lhe como tal. Então, estimados irmãos, fazer da'wa com violência só pode gerar violência e ressentimentos. E isso não nos beneficia em nada, não beneficia o nosso din, antes, pelo contrário, prejudica-nos muito. E a prova, hoje nós estamos a viver. Tudo quanto é canto, este Islã é hostilizado. E usa-se para essa hostilização, os inimigos do Islã usam entre nós, muçulmanos, que acham que pela via violenta podem expandir este din. Isso está errado. Está errado, estimados irmãos. Dizia que este din tem princípios. Você, quando ensina alguém din, não começa ensinando-lhe sunnat, ensina-lhe fardo, os princípios do din, ensina-lhe aqida, ensina-lhe salat, ensina-lhe jejum, hajj, os pilares do islam, os pilares do iman. Ele precisa primeiramente conhecer isso e vai gradualmente aprendendo até conhecer a globalidade do din. Agora, a primeira coisa que você vai ensinar ele é sunnat, apesar da importância que o sunnat tem. E depois, é a forma de ensinar. Ensina hoje, a pessoa não compreendeu, de repente já é teu inimigo, de repente já é kafir, porque não está a aceitar o que você está a dizer. E chamamos isso o quê? Amor pelo din, defesa do din. Às vezes o shaitan nos engana muito. Iludimos-nos, pensamos que estamos em defesa do din, quando na verdade só estamos a respirar aquele ódio que nós armazenamos contra as pessoas. Isto não é bom. Hoje tudo que é rede social, vamos ver aí como fala o mal dos álimos. Que esses desviaram-se, que esses tornaram-se cafres, que esses... é tanta coisa, e eu pergunto... Este tipo de mensagem, o que é que ensina as pessoas? Que din está a propagar? Não está a propagar nada. Estimados irmãos, temos que ter muito cuidado. Nós, quando não sabemos, quando começamos a estudar, chegamos a um nível em que julgamos que conhecemos tudo. Mas quanto mais avançamos nos conhecimentos, até... grandes alunos explicavam isso, que há pessoas que, quando vão aprender, pensam que têm um conhecimento igual ao conhecimento de Allah, conhecem tudo. Ele sozinho considera-se que é وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ele conhece tudo. Então começa a estudar. Quanto mais avança nos conhecimentos, ele próprio já diz, não, ser como Allah é demais. No mínimo, talvez, sou como um profeta. Já está a baixar. Vai estudando, chega a um nível de conhecimento, diz que não, como profeta também é demais, eu não sei mesmo nada. Talvez como um servo piedoso, um álimo normal. Na medida em que vai avançando, chega a um nível, quando lhe pergunta, diz que não, eu não sei nada. Allahu alam. O que é isso? Porque ele já junta o conhecimento com a experiência, e a experiência vem a partir da sua vivência com diferentes estratos da sociedade. Vais conhecendo as pessoas, sabendo, mesmo a palavra, quer dizer, não é suficiente que aquilo que queiras dizer seja verdade. É preciso saber quando é que vais dizer, para quem vais dizer e como é que vais dizer. Isto é importante, estimados irmãos. Só para terminar, quero vos contar uma passagem, estimados irmãos,
no tempo de um dos califas dos Abássidas, devia ser Harun al-Rashid ou al-Ma'mun, um deles, as pessoas vinham ter com o califa, depois elogiavam o califa, achavam isso muito, depois recebiam prêmios. Veio um árabe beduíno lá do deserto, vinha para a cidade pela primeira vez. O califa compreende essas coisas. Então pediram a ele, olha, podes elogiar o califa? Chamados irmãos, escutem o que é que ele disse. Ele diz assim, o nosso califa é um cão. Sois o quê? Você está a chamar o califa de cão? E algumas pessoas levantaram mesmo, queriam bater. O califa diz, não, deixa. Então pediu alguém, olha, leva este homem, fica com ele uns 3, 4 dias e leva-lhe tudo quanto é canto, passear, conhecer as pessoas, conhecer a nossa vida aqui na cidade. Lá ele foi. Depois dos 4 dias, o califa chamou e disse, olha, agora podes me elogiar. E ele disse, olha, o nosso califa é tão corajoso, tão bravo, como a coragem de um leão. As pessoas admiraram esta brusca mudança. Perguntaram, a primeira vez você chamou o nosso califa de cão. Hoje está já a falar uma outra linguagem. O que é que se passou? Então o califa disse assim, pois é isso que eu queria vos mostrar. Este homem, onde está a viver, o único animal fiel que ele conhece é o cão. Porque ele sai com seu rebanho, carneiros, não sei o que, camelos, e o único guarda para aqueles seus animais é o cão. Portanto, a vida dele está ligada à vida deste animal. Então, para ele, é a coisa, quer dizer, mais importante da vida. Mas agora que chegou aqui, viu outras coisas, aprendeu novas formas de falar, já viram como mudou? Então, estimados irmãos, isto é que as pessoas precisam. Você pode até falar a verdade, mas a maneira como falas essa verdade pode também doer. Quer dizer, você pode me dar até água mineral, mas quando o copo que contém a água está sujo, naturalmente que não vou aceitar, mesmo que seja água mineral. É muito importante. É muito importante a maneira como nós dialogamos com as pessoas. Então, estimados irmãos, é muito importante que conheçamos o nosso din. É muito importante também que conheçamos as pessoas. Conhecer o momento exato de fazer chegar este din. Fazer com que as pessoas voltem para o Islã com amor e saudades, não com medo. Isso não pode acontecer. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة